A música, estou à procura de uma música, eu gostei, gravamos e graças a Deus deu um impacto aqui. Mas agora espera só, Cali, tu és fazedor de rap, tu consideras cantor de música ou cantor de rap? Ou... verdade, engrenas em qualquer vertente? Qualquer, até fama. Eu sou músico. Não tem assim um género específico, eu faço só. E para ti como é que foi dropar aqui no beat? Foi rápido, né? Quando chamaste-me, eu deitei na cama deles, bem no teu beat, eu comecei a cantar, eu estou à procura de uma mocinha, de uma guerra de uma dois dias, disse, anda, vamos, gravamos e está aí. Ok. Yeah. E falaram de sono, falaste de deitei na cama dele. Ai, meu Deus. Já pensamos nós. Bebe louco, peraí. Também participaste na música? Não, fica louco. O Abias não te convidou para participar na música? Também participaste na música? Estavas ali, eu. Estava ali, eu estava no quarto, tem uma mesa mais ou menos assim. Eu vou ali, quando deu um sono, vou criando. Então, neste dia fomos lá em casa. Ok. Isso é que é no quarto. No quarto, já se pensa em videoclipe, traçado na nossa cabeça, já estamos a fazer a execução. Nós agora vamos fazer o verão em Portugal com o Cita e vamos gravar lá o vídeo. Vamos ter muita mais fita. Acredito que sim. Não acredito, vai ter muitas mocitas. Quer fazer parte do videoclipe? Olha, essa música. Vai estar em Lisboa?